vida depender de macho. Eu criei filha minha pra ser boiadeira, na volta desse mundo não ficar por baixo. Não vai ter frescurinha pra abrir porteira, e nunca nessa vida depender de macho. Minha mãe me criou pra ser dona de fazenda, dona de gado e principalmente dona de mim mesma. É a boiadeira, bebê! Palhaço, decepção em cima de decepção. Eita amor que dá coice no coração.